Agora vai. Ele vai errar, ele vai errar. Não! Boa! Cara, esse cara aqui me atrapalhou, sabia? Mano, ele se atrapalhou. Eu nem sei se apareceu no último vídeo, mas ele errou tipo umas 7 vezes. Ah, apareceu. Acho que os últimos 10 mim. Mano, por favor. Caralho. Perdemos o episódio perfeito aí, ó. Nossa, eu nunca concentrei tanto. E aí você vê, ele podia pular ali, tá ligado? Então! Isso é muito fácil. Mano, eu abri um negócio que eu... Pô, qual é,